Você escolhe estar mais junto da natureza, poder curtir o mar, poder curtir as ondas, estar em conexão com a natureza. O que te impede de fazer isso? Tudo que te impede de ter essa vida dos sonhos. Vamos desprogramar e liberar isso agora sim, por favor? Desprograma e desprograma e atualiza, desprograma e atualiza, desprograma e atualiza.